Ei, meus amores, vocês estão bom? Eu tô meio puto que eu gravei pra caramba e tenho que voltar do início porque a voz ficou baixinha pra caralho. Lá, eu brindo agora pro sino. Bora, CCC. Rayman. Ubisoft Entertainment Presents. A história do jogo é basicamente que os piratas robôs estão pegando todo mundo como escravo para dominar o trem todo. Eu sinceramente espero que essa gameplay esteja coisada, porque gravei quase o dia todo. 6 da tarde agora. 6 e meia. Eita! O objetivo da gameplay é mostrar como os jogos antigos eram feitos, porque acredito que eles se adequam melhor ao desenvolvedor indie. Se você está nesse canal, acredito que você deseje desenvolver seus próprios jogos, acompanhar os futuros tutoriais de modelagem, de texturização, animação, programação, essas coisas. Gunner, Razor Bird, 18 mil escravos a bordo. Acorde, Rayman, eu lhe enviei ajuda, diacho. Eu abaixei bastante o volume do jogo e aumentei o do microfone. Agora eu tô meio cismado da voz tá muito alta e o jogo muito baixo. Acredito que não. Mas veremos. Verloraremos. Meu irmão. Ei, Globox, meu amigo. Você tá bem? Não, tá. Não, mas bem. Eu sinto meu poder de volta. Agora eu posso atirar com meus punhos de novo. Estamos salvos, Globox. Yahoo! Brasil, os lagos. Vamos reparar um pouquinho aqui, ó. Os jogos eram muito simples, né? Porém bons. Nem todos. Mas a maioria sim. Ou não, né? Mas os que são bons são muito bons. Também não, tem alguns medianos. A musiquinha. Musiquinha top. Um monte de arvorezinha com poucos polígonos. Simplicidade pura. E tu tem na mão aí coisa, ferramentas muito mais poderosas do que isso. Pode ir muito além disso aqui com ferramentas grátis aí. Então, sem resmungar, tá?
Agora um simples plano animado, simples GIF. Vamos lá, vamos lá. Destruir as gaiolinhas, salvar a galera. Um sapo que voa, que é o meu tutor aqui, o cara que dá os tutoriais. Cadê minha grana? Quero minha grana! Grana, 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 grana! Olha a viagem desse trem, senhor. É bem feio demais, senhor. Peguei todas essas lunas aqui, não. Nunca consegui pegar todas. Já zerei esse jogo várias vezes. Acho que o máximo que eu peguei foi faltando uma. Se não me engano. Acho que não ia alcançar. Não, mas separou. Sem paro, é. Mas calma, pai. A lágrima desaplana também. Olha que é quadradona. Eu vou trazer seu pai de volta. Mas tem que encontrar ali. Pra te levar a lá. Nossa. Bora. Bora. Essa parte aqui no Dreamcast é bonitona. Ainda tem um extra aqui que é só da versão do Dreamcast. Nem PC, nem PS2, nem nada. Só do Dreamcast. Eu sou o rei dos tempos. É mesmo, é? Parabéns pela coragem. Eu sou o rei. Não. Eu sou o rei de verdade. Ah, quem é o rei? Eu. Eu. Para! Para! Vamos usar essa textura. Fairyglade. Destravar os mundos aí. Mas pode libertar. Só que a gente precisa de luz. Precisa de 5 lunas e você tem elas, bora. Kamehameha. Genkidama. Bom, é isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido. Se inscreva, dê like, comenta e até a próxima. Valeu!